Começa amanhã o primeiro festival de clarinetas de Curitiba. Vamos conversar ao vivo com o repórter Bruno de Oliveira, que está acompanhando esse ensaio. Oi, Bruno, conta pra gente como é que tá o ensaio, como é que vai ser essa apresentação. Boa noite. Boa noite, Gisá. Boa noite a todo mundo que acompanha o Paraná em Pauta à Noite. Eu estou aqui justamente na Capela Santa Maria, na região central de Curitiba, onde o grupo Sujeito a Guincho, que vai abrir esse festival, está ensaiando. São os últimos detalhes antes da apresentação gratuita que acontece daqui a pouco, às 8 horas da noite. Serão 4 dias de eventos, não só com apresentações, mas também com workshops, os chamados masterclass, né, que a gente tem durante esse período para quem é amante dessa arte. Quem vai explicar um pouco mais para a gente sobre essa iniciativa? Iniciativa é o idealizador do evento, o Jairo Wilkins. Jairo, uma boa noite, obrigado por receber a gente aqui. Vou pedir para você me contar um pouco como que surgiu a ideia, a proposta do evento que está na primeira edição. Bem, a proposta da ideia, eu já vinha bastante tempo pensando nisso e agora surgiu a oportunidade de eu fazer isso, né? Porque eu fui para outros festivais e achava que Curitiba precisava de um evento assim, voltado para o meu instrumento, né? Que é o instrumento que eu toco. Sensacional. E além das apresentações, a gente tem outras atividades também, como eu estava falando do Masterclass, né? O que está sendo preparado para o público que vai participar? Bem, nós temos os 4 dias de Masterclass, né? Nós temos palestras, nós temos lançamento do livro, inclusive agora vai acontecer, está acontecendo 6 horas, vai acontecer o lançamento de 3 professores, um professor da Universidade do Rio de Janeiro, UFRJ, o professor de Santa Maria e o professor de Brasília. Eles estão lançando os livros voltados também para o meu instrumento e, além disso, os concertos, né? E os concertos são os mais aguardados, né? Hoje a gente tem o grupo Sujeito a Guincho, né? Por que que eles foram os escolhidos para abrir o festival, né? Bem, o Sujeito a Guincho é um grupo fantástico no sentido de tocarem muito juntos, terem muita experiência. Além de ensinar, né, nós fomos alunos das pessoas de alguns desse grupo, mas eles demonstram e trazem para o público as nuances do instrumento. Então, vai ser um concerto muito interessante. Eu convido a todos que venham, porque as pessoas que vierem vão ter muita surpresa com o som que o clarinete pode produzir. Lembrando então, o festival segue até o dia 24 com muitas atividades. O festival começou hoje, já com Masterclass, de 21, com a abertura do Sujeito a Guincho, segue na Solar da Glória, com um concerto de 6 horas, e concerto às 8 horas, no dia 23 também, sábado, e encerra no domingo aqui na Capela Santa Maria, com Alexandre Ribeiro e a Orquestra de MPB do Conservatório de MPB aqui de Curitiba. Tá certo, muito obrigado pelas informações. Tá aí, Gisá, conversei então com o Jairo, que é o idealizador do evento. E olha, o pessoal do Sujeito a Guincho continua ensaiando aqui, só de ouvir o som já dá para ficar bastante animado. Eu tenho um convite para quem está acompanhando a gente, é só vir aqui na Capela Santa Maria às 8 horas da noite, lembrando, a Capela Santa Maria, na Rua Conselheiro Laurindo, 273, no centro de Curitiba. A apresentação é gratuita, assim como toda a programação deste festival. É só chegar e comparecer e aproveitar e curtir o som desse pessoal. 8 horas da noite começa a apresentação. É bom chegar um pouquinho antes para poder pegar lugar, mas dá tempo ainda de chegar. E quem quiser conferir a programação completa do festival, é só acessar o site festivaldeclarinetascwb.com.br. Volto com você, Gisá. Bacana, programa bem legal para hoje, né? Sem contar nas clarinetas, o espaço, a Capela Santa Maria, já é um passeio muito bacana, né, Bruno? Obrigada, viu, pelas informações.